Ana Paula Justus compartilha com a gente mais um momento. Sexta-feira de mudança. O que será que vou aprontar hoje? Eu, Alex e Braé. Estamos numa conversa longa, decidindo o que eu ia fazer no meu cabelo, o que eu vou fazer no meu cabelo. E eu vou deixar um spoiler aqui de algo que eu tava querendo já fazer. Enfim, não vou falar muito, se eu falar muito, eu falo.